nossa parceria com o Mundo PM é de longa data, e assim como eu comentei na abertura da nossa apresentação, é de grande importância essa parceria. Talvez esse seja um dos eventos mais importantes para a nossa linha de gestão de projeto e portfólio, porque todos os participantes estão interessados em soluções de gestão de projeto e portfólio, e esse é o nosso business, o business pelo menos aqui do nosso departamento, da nossa área. Terceiro ano que a gente faz essa parceria com a revista Mundo PM. Estamos aqui no PM Tools, estamos presentes na revista, e a gente acredita que é um veículo fundamental para discutir as tecnologias de gestão de projetos e gestão de portfólio. Nós gostaríamos de agradecer a participação no evento, a revista Mundo PM, por permitir que a Tracy mais uma vez venha aí desde o início dos eventos apresentando a solução, e agradecer o prestígio do pessoal que veio assistir as palestras hoje. A gente espera, a partir de hoje, também gerar muito negócio, fechar muito contrato novo, e estaremos aí nos próximos também. Obrigada! Estamos mais um ano aí na Mundo PM, né? Essa parceria que tem funcionado ao longo do tempo. Tivemos a oportunidade de ter o Finocchio como nosso cientista de inovação, né? Cientista-chefe de inovação, falando sobre o Project Build e sobre como nós queremos revolucionar a gestão de projetos, tornando ela mais simples e mais colaborativa. A importância dessa parceria com a Mundo PM é justamente o de aproximar a nossa empresa, que é uma empresa líder no desenvolvimento de soluções para otimização dos processos de gestão, onde destaco aqui a gestão de projetos, com o público do setor corporativo, que está buscando inovação e melhoria no seu processo de gestão atualmente empregado. Está sendo um evento bastante produtivo. A gente está tendo a oportunidade de demonstrar nosso trabalho, de promover vários contatos. Realmente foi um evento que valeu muito a pena mesmo, muito a pena. Nós estamos muito satisfeitos por estarmos presentes a esse PM Tools 2014. Primeiro, para apresentar um novo modelo de negócios, uma nova forma de fazer negócios através da tecnologia que nós estamos trazendo ao mercado brasileiro, e também esperamos conseguir clientes interessados em maximizar, otimizar os seus processos e atingir melhores resultados. A gente espera para o ano que vem fazer mais negócio com o Mundo PM e, com isso, fazer um evento focado só para a área de construção e projetos. Para a gente fazer um evento especial, além de participar novamente desse evento. É um evento sempre muito bom, um evento que dá oportunidade das empresas que têm produtos específicos de gerência de projeto apresentarem de forma direta para o público. O público também tem uma apresentação direta, objetiva, e tem sido uma parceria muito boa para a gente. A gente está desde a primeira edição do evento, esperamos estar em várias outras, e tem sido uma coisa muito proveitosa. Pelo terceiro ano nós estamos aqui no PM Tools. Esse ano a gente está trazendo mais dois novos produtos para apresentar, e a gente espera que surjam novos bons negócios, como aconteceram nos anos anteriores.
para a gente esse evento ele tem um papel essencial, que é justamente a troca de experiências que ele promove e a possibilidade da gente estar colaborando com todos os participantes, garantindo aí uma interação para poder sempre melhorar o nosso produto. A gente participa desde a primeira edição e é para a gente um grande orgulho estar podendo participar e também colaborar junto com toda a equipe do Mundo PM nesse grande evento. Obrigada. E é uma grande parceria que a DataInfo com o Service vem fazendo aí com o Mundo PM aí neste evento anual. Essa importante parceria que a Microsoft tem com a Mundo PM, assim, hoje nesse principal evento de ferramentas, a gente consegue consolidar muita pessoa de mercado, consegue interagir com os profissionais e, obviamente, rolar, acontecer bons networks e bons negócios.